tem dívida. É meu pai que mora pra filmar. Peraí. Essa é a minha mão, já tem dívida na mão. Pisa aí, Maria, pisa. Aqui atrás de mim tem minha irmã, a Maria do Olívio, que parece uma... Deixa eu ver isso. Essa aí. Aí tá, tá ajeitando os papéis para minha irmã, tá vendo? Meu pai tá de boné, tia. Tia, eu vou, tia. Tia, tira o meu menino aqui, a Maria. Oi, Igor, dona Fátima quer falar com você. É, Fátima. Fala, Fátima. Segundo Igor, esse cachorro é de... Segundo Igor, esse cachorro é de raça. Aquele aparente, ele tá aqui. Aqui tem um outro que chegou agora, coitado, precisa tomar banho. Agora eu vou rodando aqui para ver o resto da família. E daí esse cachorro, né? Não precisa. Ô, senhor, aqui... Pai, como você ficou bonitinho com essa manha, pai. O senhor tá batendo, você lembra Tomé, pai? Aquele homem que dava injeção, pai. Tá maravilhoso. É, você nem pra isso. Eu vou. Você pode não filmar o restante. Eu vou desligar aqui, tá com pena. Porque. Aperta aqui. Tá gravando já. Já apertei. Tá gravando. Tá gravando, mano. Fala, tá cara, hein? Sorriso. Acho que não chegou muito longe. Muito longe. Ah, vocês ficaram mudo agora, pô? Aí. Dá em Araraquinha, dá. Tudo bom? Ah, tá bom. Ei, cara. Tio Alex, tio Alex. Yeah.
Tá fazendo regime? Então bote força, viu? Olha aqui. Oh!